bem-vindos ao programa Vitrine desta sexta-feira. Sextou, né? Como a gente sempre fala por aqui, sextou. Sexta-feira, finzinho de semana. E olha só que essa semana tem um dia muito especial, né? Quem tem o seu papai em casa, ou até mesmo o seu vovô, tem motivos aí pra comemorar que tá chegando o dia dos papais. Mas vamos deixar, né, pra gente falar mais um pouquinho sobre o dia dos pais, mas pro finzinho, enquanto a gente falar das datas comemorativas que a gente tem aqui. E a gente continua conversando, principalmente já avisando pra você aí que tem seus filhinhos na escola pública, no ensino municipal, escolas municipais, estão convidadas para a Letere. Pois é, um evento muito importante, vai ser um evento muito importante, principalmente para a área de literatura, né? É só o comecinho, né? Quem sabe aí começa a abrir, né, mais espaço para a literatura em Teresópolis. A gente que luta tanto pela literatura, a gente que pede, que fala todos os dias aqui no programa. Nossa, tem 300 programas aí falando como é importante a gente incentivar a leitura, a literatura. E vamos ter aí a Letere do dia 15 ao dia 21 de agosto. E eu já faço a minha campanha aqui. Vamos adquirir livros de escritores teresopolitanos, isso mesmo. Vamos ter a presença da Academia Teresopolitana de Letras durante toda a feira. A nossa editora do jornal e editora Alecrim vai estar por lá. Eu estarei por lá com os meus livros, né, o meu lançamento Acuan, né, e também com a Potiara, para o pessoal que acompanhou o projeto, mas não conseguiu adquirir os livros lá, tem aí a sua chance agora, né, que a gente vai fazer uma edição especial para venda, né, fora do projeto. É claro, o projeto foi todo gratuito, mas acabou, a gente precisa de empresários para patrocinar esse projeto. Então vamos lá, vamos nos mexer, minha gente, vamos transformar Teresópolis num mundo literário, né, tirar essa criançada aí, né, que está pensando bobeira, que está fazendo besteira, né, os jovens principalmente. Vamos pensar em leitura, vamos fazer coisas boas de verdade. Então conto aí com a sua ajuda, papais e mamães. Vamos incentivar nossas queridas crianças a adquirirem aí os livros, tá bom? A feira vai até o dia 21, então sábado e domingo é aberta ao público em geral e durante a semana para as escolas municipais. Então, agende sua data. Acho que a escola particular pode participar também, agendando a data. Olha, a gente vai estar lá esperando vocês de braços abertos, com muito carinho, com muita contação de história, muita coisa legal, tá? Então, quero ver quem é que vai lá me dar um abraço, hein? Vou ficar esperando. E agora a gente vai para a previsão do tempo. Roda aí. E hoje, sexta-feira, dia 12 de agosto, a máxima fica em 20 graus e a mínima 9 graus. Sol com muitas nuvens durante o dia, períodos de nublado. À noite, também com muitas nuvens. E amanhã, sabadão, sábado, dia 13 de agosto, máxima 22 graus, mínima 10 graus. Sol com algumas nuvens, não há previsão de chuva. Então tá aí, previsão deste sábado. E domingão, vamos ver como é que tá esse domingão. Olha, dá tempo de fazer o churrascão do papai, hein? Dia 14 de agosto, domingo, máxima 22 graus, mínima 12 graus. Sol com algumas nuvens e não há previsão de chuva. Então tá aí um fim de semana com um friozinho, é claro, mas sem previsão de chuva. Então aproveite, comemore, abrace seu papai quem puder, né? Quem não puder, mande beijo, mande mensagem, mande abraços. E seu papai, se por acaso ele já virou estrelinha no céu, faça uma linda oração. Sempre bom a gente fazer, né, uma linda oração para aqueles que têm suas crenças, independente de religião, qualquer uma, e até mesmo quem não tem religião nenhuma, que eleve seu pensamento emanando coisas positivas, né? Sempre bom. E vamos lá
para as datas comemorativas, que esse final de semana tá cheio, e você sabe, não? Então vamos matar a nossa curiosidade e saber quais são as datas comemorativas de hoje. Roda aí! E a gente começa com o Dia Internacional da Juventude, ô coisa boa! O Dia Internacional da Juventude é celebrado anualmente em 12 de agosto. O principal objetivo dessa data é focar na educação e conscientização dos jovens sobre a responsabilidade que assumem como representantes do futuro do planeta. O Dia Internacional da Juventude foi criado originalmente através da Resolução 54/120, por iniciativa da Organização das Nações Unidas, a ONU, em 1999, como consequência da Conferência Mundial dos Ministros Responsáveis pelos Jovens em Lisboa, Portugal. Então tá aí, olha só, parabéns para toda essa juventude, né, que põe um pouquinho, principalmente um pouquinho mais de juízo na cachola. E agora a gente continua aí para o Dia Nacional das Artes. Por quê? Porque nós precisamos de artistas, sim, e sempre. O Dia Nacional das Artes é comemorado anualmente em 12 de agosto. A data celebra as atividades artísticas que podem abranger diversas áreas, como teatro, cinema, literatura, o circo, a pintura e por aí vai. A lista pode ser mesmo bastante grande. De acordo com a legislação brasileira, o artista é o profissional que cria, interpreta ou executa obra de caráter cultural de qualquer natureza para efeito de exibição ou divulgação pública, através de meios de comunicação de massa ou em locais onde se realizam espetáculos de diversão pública. O artista usa de toda a sua imaginação, criatividade e talento para emocionar, chocar ou mesmo registrar momentos importantes da história da humanidade. A arte nasceu com um homem e permanecerá após a sua morte. Então tá vendo como é que é importante? Arte é tudo, gente, é história, é diversão, é vivência. Através da arte a gente socializa esse mundo todo, a gente se une, a gente se conhece. Então nós precisamos de artistas, sim, e sempre. E continuando aqui a nossa data comemorativa, hoje é Dia Nacional dos Direitos Humanos. Então, dia 12 de agosto, né, tem aí essa comemoração, né, não só o Dia Internacional e Nacional da Juventude, como também o Dia Nacional dos Direitos Humanos. Esse dia, né, foi instituído em 2012 e é uma homenagem à líder sindical Margarida Maria Alves, primeira mulher a assumir a presidência do Sindicato dos Trabalhadores Rurais em 1972, em plena ditadura militar. Nessa data, em 1983, Margarida foi assassinada aos 50 anos por um matador de aluguel a mando de latifundiários. Grande defensora dos direitos das mulheres e dos trabalhadores rurais, o legado de Margarida se estendeu mesmo após sua morte, originando manifestações e o Dia Nacional dos Direitos Humanos. Tá vendo só, gente? Essa luta aí já vem de muito tempo, né? Bom, continuando aí nossa vida, a gente tem também o Dia da Sobrecarga da Terra. Você sabe o que é? O Dia da Sobrecarga da Terra é a data em que a utilização de recursos naturais pela humanidade ultrapassa a capacidade do planeta de regeneração. Em uma analogia simples, seria o momento em que o mundo entra no cheque especial dos bens e serviços ecológicos, passando a utilizar o saldo que seria destinado para gerações futuras. O conceito foi criado pela organização não governamental Photoprint Network,
que também é responsável por calcular a data. A instituição considera uma base de 3 milhões de dados estatísticos de 200 países, além de informações de entidades internacionais, como o Projeto Global de Carbono e a Agência Internacional de Energia. Para calcular o dia da sobrecarga da Terra, a quantidade de recursos ecológicos que o planeta é capaz de gerar em um ano, chamada de biocapacidade mundial, é dividida pela demanda da humanidade no período, representado pela pegada de carbono global. Por fim, o resultado é multiplicado por 365, número de dias do calendário anual. Viu só? Então, vamos prestar atenção, porque a cada ano que passa, esse dia tá ficando antes, né? Tá ficando mais cedo. Bom, vamos prestar atenção aí, né, gente? Na natureza. E continuando, que tá quase acabando o bloco e tem muita data ainda, né? Dia do Economista. Dia do Economista também é comemorado agora no dia 13 de agosto. O economista é o profissional que compreende a forma como as sociedades usam seus recursos materiais, visando produzir e distribuir bens e serviços. Na prática, o economista é um profissional multifuncional, atuando tanto em bancos e setores financeiros, como também em ramos da área comercial, administrativa e internacional. O profissional que deseja atuar como economista deve concluir o curso de ensino superior em economia, também conhecido como ciências econômicas, para poder estar apto a entrar no mercado de trabalho. Então, tá aí. Olha, e foi comemorado nessa data, o presidente Getúlio Vargas sancionou a lei de 1951 que oficializava a criação da profissão de economista no Brasil. E olha que tem muita data ainda, hein, gente? Dia do Canhoto também é comemorado e é de 13 de agosto. A data surgiu no Reino Unido e foi criada com o intuito de conscientizar as pessoas sobre os desafios que um canhoto enfrenta em uma sociedade onde 90% da população é destra. O canhoto é a pessoa que escreve ou utiliza predominantemente a mão esquerda, enquanto que uma pessoa destra utiliza a mão direita para realizar a maioria das atividades corriqueiras, como escrever, por exemplo. E olha, pode não parecer, mas os canhotos já sofreram muito preconceito no passado e ainda hoje muitas culturas discriminam as pessoas que utilizam a mão esquerda. E apenas 10% da população é canhota, ou seja, os utensílios e objetos construídos para facilitar o dia a dia das pessoas foram feitos predominantemente para pessoas que utilizam a mão direita, que são a maioria no mundo. Então tá aí, né? Um dia para comemorar e para repensar sobre essas tecnologias, né? Continuando, que tá quase acabando, e agora a gente vai para o domingão, dia 14 de agosto, dia do cardiologista. O cardiologista é o profissional da especialidade médica que cuida do diagnóstico e do tratamento de doenças e disfunções relacionadas com o coração e a circulação sanguínea. O objetivo dessa data também é conscientizar a população sobre os cuidados que precisam manter com a saúde para evitar problemas no coração. Então, parabéns aí para todos os cardiologistas. E para terminar o nosso bloco, é claro, né, gente? Vamos comemorar aí o Dia dos Papais, domingão, Dia dos Pais. E o Dia dos Pais, ele é comemorado sempre no segundo domingo de agosto. Nessa data, os filhos homenageiam e agradecem os papais, de toda a companhia, suporte, carinho recebido ao longo de suas vidas. Normalmente nesse dia, com presentes, mensagens, beijos e abraços, os filhos e filhas presenteiam seus pais, demonstrando todo o amor que sentem por eles. Então tá aí, gente, nossa, que correria para dar tempo de caber tudo num bloco só. Então a gente termina aqui o primeiro bloco desejando um feliz Dia dos Pais para todos os papais que assistem ao nosso programa. E
também para as pães, né? Porque a gente tem aí muitas mulheres que fazem papel de pais e mães, né? Então, também vale dizer Feliz Dia das Pães, sim. Infelizmente, a gente ainda tem muitas crianças que não são registradas com o nome do papai. Muitos papais que abandonam as mulheres na gravidez. Então, tem muita coisa boa pra gente relembrar, mas também tem um puxãozinho de orelha, né, gente? Bem, parabéns para todos os papais que são realmente presentes na vida de seus filhotes, tá bom? A gente vai pro comercial e volta já já. Thank you.
tem mais ou menos quase uns 3 anos que eu não venho aqui, porque o período da pandemia, né, não teve. Depois que voltou, infelizmente, eu vim por motivo de força maior, mas hoje, graças a Deus, se houver alguma falha, vocês perdoem. Tempo, né? Thank you.
eu espero que não sirva para alguém, não sirva para mim, né? É coincidência sempre. A música é: eu tô ficando velho e tô ficando fraco, hein? Nada certo pra alguém.
resposta, né? Aí, mas aí só tem uma tecnologia aqui, ficou com o microfone só. Mas é isso aí, gente. Obrigado aí pela participação, né? Ou vocês querem mais um? Mais uma, dúzia. Mais umas. O Coco é uma música de trabalho, né? É uma música de luta, né? De resistência. É uma música de lamento, né? É uma música do negro, do escravo, né? É a voz lutando sempre contra a escravidão, né? Que até hoje persiste, né? Mas a gente resiste. Vou falar sobre a gente é muito preso ao agrotóxico, né? A nossa área é rural, né? Estamos muito ligados a esse troço aí, esse veneno. Aí eu fiz um coco para isso. Chama-se Na Lata. Pois o ensino não é brincadeira.
obrigado por participar. Coração, muito obrigado pela homenagem. Cara, a gente precisa fazer um trabalho junto. Passa o teu contato, mesma fonte. Hey!
tempo. Uma, como se falou aqui de amor, né? O Zé Luiz da Academia de Desenvolvimento de Direitos falou da importância do amor, do poder do amor. Eu vou falar do sorriso, que é um dos ingredientes do amor. E essa música chama Sorriso Verde, que é uma música com uma atenção ao meio ambiente, né? Que é muito importante cuidar do meio ambiente. Sorriso Verde é uma música dessa temática. E depois, em seguida, já vou emendar logo, sem delongas, uma música que eu fiz em homenagem a uma rua aqui da nossa cidade, que é a Parque Regada. Então, vamos começar com Sorriso Verde e depois Parque Regada. Parque Reggae. E aí, homenagem a Parque Regada. Vamos lá, Sorriso Verde. Thank you.
esse foi um pedacinho do que aconteceu aqui neste domingo, nesse último domingo no programa, né? No evento Cultura de Raiz, aqui na Casa de Cultura de Teresópolis. Eu espero que vocês tenham gostado, conhecido um pouquinho desse pessoal legal que tem tanta cultura, tanta história boa para contar. No programa dessa semana a gente vai passar aí as músicas, né? No programa de hoje a gente vai passar as músicas, o pessoal se apresentando. E nas próximas edições a gente vai trazer depoimentos dessa galera boa também, para você conhecer um pouquinho desse mundo, dessa arte.